criar personagens do zero, desenhar utilizando apenas o mouse, não é um...
teste vocal 1, teste vocal 2, teste vocal 3. Teste vocal 1, teste vocal 2, teste vocal 3. Agora sim. Agora posso construir minha casa com estilo. Um estilo que eu não tenho, por sinal, porque isso aqui tá horrível, cara. Eu sei lá o que. Parece uma TV gigante, não parece? Vamos procurar outro lugar, porque isso aqui realmente tá horrível, então. Vamos pra outro lugar. Agora achei um lugar com terra. Um lugar com terra, sabe? Não sei se o áudio tá abafado. Ali ó, olha que simpleza, eles conseguem fazer uma casa linda, eu não consigo, cara. Olha isso aqui, deixa eu ver como que eles fazem, ó. Colocar madeira. Oh, destruir a casa, cara. Madeira. Um tijolo? Legal. É uma casa simples, cara. É uma casa. Mas não é esse terreno que eu quero também. Quero um terreno de terra. De areia, sabe? Boa! Mas não pode ser. Logo lá, essa é o que eu dei. Abre o ar, se eu falo. Não, eu perdi a casa. Que eu saí de lá, porque aquela casa tava horrível, então. E não é o terreno que eu quero, por sinal. Eu vou fazer o seguinte, ó. Já que eu realmente não sei montar. Eu realmente não sei montar uma casa. O que eu vou fazer é o seguinte: eu vou pedir a opinião de vocês dois. E vocês vão falar o que vocês querem que eu monte. Entendeu? Aí eu vou tentar montar no menor tempo possível. Eu marco um tempo e tento montar. Beleza? É mais da hora. É melhor que vocês ficarem vendo eu fazendo casas. Então eu vou procurar um terreno legal. Um terreno planície. Não é planície, fala. É planície. Mas como é que seria no. Um terreno reto, tá? Oh yeah! Obrigado pela inscrição, querido. É, eu vou procurar um terreno reto e vai ser o seguinte. Pera aí. Tô jogando pra minha conta nessa Lafar. Não, tô jogando no. Eu baixei pirata. Eu nem pensei nisso, mas é uma boa ideia. Ó, deixa eu trocar de novo. Presta atenção. Eu não sei se o áudio tá abafado, se tiver me fala que eu vou pro fone, tá? Me responde. Eu vou em um terreno reto, entendeu? E nesse terreno reto, vocês vão falar três coisas. E eu vou ter um tempo determinado pra fazer cada coisa. Eu vou escolher uma e vou fazer uma. Eu vou pra um terreno reto, não. Terreno feio, não. Tem que ser um terreno de. Faz uma casa moderna na terra. Ah não, cara, eu realmente não sei fazer casa. Eu acabei de notar isso. O que eu vou fazer é o seguinte, é mais da hora isso. Eu lembro que eu jogava no Minecraft Pirata. E eu lembro que era um joguinho muito maneiro, cara. Quem montasse coisa mais bonita, entendeu? Vai ser aqui, beleza? Eu vou deixar, ó, um lugar bem bonito, ó. Vou te arreto. Áudio tá bom, eu criei um mundo flat. Pera aí. Ó, se eu tiver dando retorno, se tiver um áudio ruim, me fala, beleza? Nossa, até eu limpar isso aqui, cara, que coisa chata, velho. Mas é foda, né? Não, eu vou continuar procurando. Não vou ficar limpando, não, certo? No caso, vocês três estão assistindo, vocês vão falar uma coisa e eu vou tentar criar, entendeu? Em um tempo determinado, tipo, 2 minutos, entendeu? 1 minuto. Não pode ser muito tempo também, senão eu vou ter muitas ideias. Daí vocês três vão avaliar se ficou bom ou não. Beleza?
Mas baixa o volume do PC. Então, exatamente isso. Eu vou pôr o fone aqui pra abafar o som do jogo, entendeu? E sair mais minha voz. Deixa eu ver se vai dar certo. Porque eu uso caixinha de som. Vou pôr um fone de solar aqui. Vamos ver se é melhor. Deixa eu pôr. Vou conectar o fone. Se não sair minha voz a partir de agora, tá? É porque eu vou ter que iniciar a live porque eu devo. É um bug. Deixa eu ver. Teste vocal 1, teste vocal 2, teste vocal 3. Teste vocal 1, teste vocal 2. Teste vocal 1, oh merda. Teste vocal 1, teste vocal 2, teste vocal 3. Sonha, quem vive realiza, eu elevo. Quem dorme sonha, quem vive realiza, eu elevo. Teste vocal 1, teste vocal 2, teste vocal 3. Quem vive realiza, eu elevo. Teste vocal 1, teste vocal 2, teste vocal 3. Pronto, deu certo. Deixa eu achar um lugar aqui. Um lugar. É um pranalto, eu acho que fala. Não tenho certeza. É pranalto que diz. Pranalto quer dizer reto, entendeu? Aqui, ó. Eu acho que é o melhor lugarzinho que eu vou achar, então. Dá uma limpadinha bem básica. Eu já vou fazer aqui pra. Oi, abelhinha, tudo bem? Como você tá? Agora é só esperar vocês chegarem e a gente já começa, tá? Lembrando que eu vou fazer, eu vou. Vocês vão falar uma coisa e eu vou ter que construir no menor tempo. Lembrando que eu vou cronometrar, entendeu? Então o negócio é sério, tá ligado? No caso, acabou o tempo, eu parei. Não tem essa, entendeu? É um jogo, é uma competição aqui, entendeu? É um negócio sério, não tem brincadeira. Quanto tempo será que seria justo? Não tem uma noção. Os 3 minutos? Mas daí tem que ser coisa fácil também, não pode ser tipo difícil. Eu não lembro quanto que era no jogo, mas no jogo não era muito também. Deixa eu limpar só mais um aqui.
Estou pronto. Estou pronto. Só uma vez mais. Estou pronto. Vamos lá. Deixa eu tirar daqui. Ok. Agora é só esperar. Natália, dia, quando vocês aparecerem, me fala, tá? Vocês vão ser os primeiros a escolher. Vocês têm essa honra. Por vocês serem administradores de tanto tempo e eu não pagar nada pra vocês. Essa é a recompensa. Deixa eu pensar em umas regras. Deixa eu só... Mano, entra Discord rapidão. Discord? Beleza, tô indo. Vou aproveitar e baixar um negócio pra cronometrar também, sabe? Pode vir no Discord, Dio. Tô aqui. Ô, Dio. Diego. E aí, viadão? E aí, mano? Você tá aparecendo na live, velho. Quer dizer oi pra sua mãe, pro seu pai? Mano, criou um mundo reto. O quê? Criou um mundo reto. Ah, tem. Ah, da hora. É ah, melhor... mas agora eu já limpei aqui também. Não precisa ficar limpo. Não, agora eu já limpei, véio. Vai ser aqui não. Pô, falando do chat igual um sabe engraçado. Que isso é da hora? Tipo, já pra não ficar olhando no tempo, você cronometrar pra mim, pode ser? Aí você coloca seu celular aí, só. Como é que é? Tipo assim, eu quero fazer exemplo assim. Você falou exemplo xadrez. Daí eu vou ter que montar uma coisa parecida com xadrez, referente a xadrez. E você tem que marcar um tempo, entendeu? No caso, eu ia pedir pra você marcar no seu celular. Pra não precisar ficar olhando também, entendeu? Ah, você quer... Tipo, construindo num tempo determinado. Isso. No caso, quando acabar o tempo, eu paro também. Entendeu? Pra ser uma condição legal, pra ser maneiro. Pelo horário do PC. Pera aí. Abre no celular, então. Agora eu vou esperar. No caso, vai ser assim, ó. A pessoa vai falar o que ela quer que construa. Vai ter um tempo. Lógico que eu vou poder escolher... Eu vou poder escolher três blocos, tá? Pra eu começar. Pra eu ter uma vantagem, pra não ter que ficar procurando bloco, porque eu sou perdido pra procurar. Daí quando eu achar os três blocos, começa a valer o tempo, beleza? Mano, já começa com o inventário tudo cheio de bloco, então já. Não, tipo, eu escolho os três blocos, daí começa. Eu tenho que pensar no que é também. A pessoa vai falar o quê? Vai falar árvore, eu vou estar com bloco de quartzo, não tem como. Ah, pera aí, deixa eu pegar o cronômetro aqui. Pega aí, mas quanto tempo vai ser? Pode ser uns. Quantos minutos será? Uns 3? É, acho que mais, né? Ah, dependendo do que for também. Manda oi pro meu primo da Bahia. Quem que vai mandar o negócio? Então, eu só tenho a Natália assistindo, né? Então a Natália tem que falar. Vai, Natália, escolhe alguma coisa, Natália. Você vai ser a primeira. Quanto tempo, Diego? Uns... Nossa. Peraí, vai. 3 minutos, 3. 3. Vamos lá, começa aí. Calma, ela tem que escolher. Tem 3 pessoas assistindo, cara, que emoção. O que essas pessoas estão fazendo da vida, eu não sei. Coloca o rebelde aí. O cara limpou tudo o bagulho, na vez de criar um mundo reto. Ah, agora já foi também. Vamos ver. Constrói um canil. Ah, um canil com cachorro. Beleza. Ó, deixa eu escolher os negócios aqui que eu tenho direito. Quando eu falar já, você começa a marcar, Diego. Deixa eu escolher as coisas que eu quero. Eu posso escolher 3 itens, tá? Ó, vai logo, mano. Precisa ir no banheiro, cara. Pera aí. Eu tenho que pensar, cara. Não é assim. Um canil, cara. Calma aí. Bexiga até. Não, eu não vou pesquisar, não. Vai ser zoado. Um canil, beleza. Um canil. Calma, eu vou escolher umas 3 blocos que eu tenho direito. Ó, mas canil é igual, tipo, celeiro, caralho. Então, eu pensei em uma coisa assim. Ó,
essas coisas aí, broco é bom, mano. É... é. Mais um broco, cara. Já sei. Beleza. Começa a valer o tempo. 3 minutos, vai. Começou? Pera aí, vou não, marcar. Não, começa não, eu tenho que dormir aqui, velho. Não, não aconteceu. Dá barra time zero. Barra o quê? Barra time 0. Se eu me engano, 1 deixa. Tá certo? 7 é S e T, né? É, espaço 0. Não. Foi, mano. Deixa eu dormir aqui, não. Ah, não esqueci os comandos, mal sabia uns par de comandos. Beleza, quando eu acordar, começa a valer, tá? Qual versão tá jogando? Ah, é a última que tem, 1.15, eu acho. Ah, não, mano. Vai, eu vou começar. Começa. Pode começar? Pode. Beleza, comecei. Eu vou lá no banheiro rapidão, dá um beijo. Vai lá. Ó, segundo já. Ó, o cara pressando no outro. Um canil, né, cara? Ó, eu pensei assim, um canil tem lobo, né? Não, não tem lobo, canil tem cachorro. Ai, que pressão, velho. Não! Não, para de fugir! Por que eles não ficam presos na minha jaula? Bom, tem... ponto, cachorro. Canil tem cachorro. Daí eu vou fazer tipo assim... é 3 minutos, né? Tem bastante tempo. Dá pra pensar um pouco. Né? Tipo... 1 minuto e 8. Dá nada, eu vou conseguir, vai ficar lindo isso aí. E pô, como você tem que saber que você não pode pegar o dinheiro do bolso? Ah, eu tô de boa, pô. Ah, fala que você não ia querer, mano. Ah, eu queria, lógico. Deu 80 pontos de graça, né? Sem fazer nada. Já falei, mano. Ó, aqui essa caminha é onde o cara dorme, sabe? Sempre num canil tem um cara que dorme lá, né? Aqui, ó. O cara dorme aqui. Mas do lado, os caras. Ô, cara, eu tenho 3 minutos, velho. Dá licença, mano. Quantos minutos tem? Quantos minutos tem? É, 1:05. Não dá tempo de eu fazer algo mais bonito, mais improvisado. Pronto, a portinha. Deixa eu mudar o. Mano, mas que caralho, que canil que é esse? Ô, oh, canil parece uma... ah, tá um canil tem cachorro, cara, e grade, isso eu sei, entendeu? Ah. Foi o que eu pensei. Não, vai... olha o cachorro. Sai, dog. Não, vai ter que começar a jogar junto esse negócio. Ó, daqui tem a porta que leva até onde o cara dorme, que no caso é aqui, ó. Sabe, ó. Mano, o cara não consegue dormir, uma latição, hein? Eu acho que a gente tem que diminuir o tempo, velho, tem que ser menos. Senão dá pra fazer uma coisa. Vamos colocar 1 minuto e pouco, beleza? Mas é pouco. Eu sei, mas é pra ser pouco mesmo, pra ser algo bem improvisado, não tá ligado? Não algo bonito, né? Senão dá tempo de caprichar. Ah, pronto, acabei. Agora, já que eu terminei, a Natália vai dizer o que ela achou. Você aprova, Natália? A pessoa escolheu no caso. E aí? Tá aprovado? Tá aprovado? Deixa eu mostrar antes de você decidir, ó. Tem uns cachorros. Aqui é mãe e aqui é um casal, por isso que eles estão separados, tá? Aqui tem uns que são só macho, eles não podem ficar com a fêmea, senão eles se judiam da fêmea, né? Daí aqui tem onde o cara dorme. Sempre tem um cara que dorme no né? No canil. Consegue dormir? Então. No caso é aqui, ó. Aqui, ó. Ó, eu não fiz a porta, mas tudo bem. Ele pode entrar por essa aqui, ó. Só no passo, mas tudo bem também. E aí, tá aprovado? Nota 3? Tá bom.
Cara, ela me deu nota 3. Não, pra 3 mil tá bom, tá bom. Vai, Diego, só vê, você escolhe agora. Quero que você faça uma estátua minha. Pô, é bom eu ir num mundo reto mesmo, né? Eu não preciso ficar quebrando, eu só vou indo pro lado. É, faz estátua minha aí. É difícil, cara. Uma estátua sua. É só uma bola gigante, hein? Pronto. É, eu. Tu quer que eu faça uma estátua sua, né? Não, zoeira. Não, eu vou fazer uma estátua sua, você falou, agora já foi. Ah, vai fazer uma. Não, eu vou usar minha criatividade. Deixa eu pegar meus três itens aqui, né? Vamos ver. Mas aí... Eu vou pegar uma lã vermelha pra fazer seu boné. Um boné? Não pode faltar um boné, né? Você nunca tinha um boné. Um boné cinza? Então uma lã cinza, cara. Calma, não. Não, vou fazer vermelho. Tô nem aí. Cor de pele tem? Qual que é o mais próximo cor de pele aqui? É... Eu lembro que tem um que é bem parecido. Cor de pele, mano. Tô rodando aqui. Não sei. Meu negócio no Minecraft é PVP, rapaz. X1. Aí, achei. Pronto. Fazer seus... Que cor é seu olho, Diego? É castanho, né? É. Pode pôr 3 minutos, tá? Pra dar tempo de eu caprichar. Não, deu tempo. Vou dar tempo irritado. O quê? Eu vou dar tempo e... Pode demorar o quanto você quiser. Não, tem tempo. Você não tem como, pô. Não, é eu que sou filho da puta. Vou pegar uma lã amarela. Vou fazer uma coisa. Já sei, cara. Ah, mano. É, eu vou... Pode pôr mais tempo, velho. Nessa aí mesmo. Porque eu vou fazer uma coisa muito incrível. Você faz o... Pronto, já escolhi meus três brocos. Posso começar? Vou começar. Beleza, agora eu vou ter que. Pera aí, vou ter que pegar outro broco. Não, eu não tô marcando. Não, mas tem que marcar tempo, fica emocionante, velho. Senão dá tempo de caprichar, pô. Não, mas deixa eu esperar aqui. Pera aí, deixa eu pegar mais um broco. Esse aqui é um. Eu posso pegar quatro, tá? Pô, coloca uma musiquinha, um Rebeldes, mano. Rebeldes. Posso começar? Pode. Coloca 4 minutos nesse, beleza? Beleza. Um. Fala já quando começar, beleza? Vai. 3, 2, 1, já. Beleza, comecei. Nossa, mas você não tirou os bichos, nem? Né? Ah, ainda não. Cogumelo? Que isso? Ó, oh, tá uma botina, mano. Oh, dá licença. Eu estou construindo isso aqui, Diego. Eu estou fazendo essa arte. Aqui eu vou pôr você de camisa pra fora, padrão, né? Você nunca usa camisa na vida. Aí eu tenho cintura, tá? Ah, eu vou pôr um enchimento aqui, ó. Beleza. Aí, ó. Tá fazendo, ó. Igualzinho, ó. 2 metros de altura. Meu amigo. Não, papo sério. Beleza. Vamos ver. Ai, cara, como Minecraft é bom, né? Não sei porque eu zoava as pessoas que jogavam. Isso aqui é tão incrível, esse jogo. Nossa, eu esqueci. Parece uma galinha. Você sem camisa, né? Padrão, você nunca usa camisa. Uso camisa. Nossa. Que porra é essa, pô? Não, o cara tá falhando já, mano. Vai, pô, apertar essa tweet. Tá parecendo uma bailarina, velho. Não, mano. Calma, quantos minutos tem? Ah, tem 1 e 2. Tá 1 e 2 ainda?
Não, tem menos de um minuto. 55 segundos. Sério? Nossa, velho. Não, né? Pode construir. Ah, né? Mas você colocou 4 minutos? Ah, é 4 minutos? Né? Então tem mais 1 minuto e 45. Ah, tá vendo? Eu sabia. Não, achei que era. Nossa, mas dá pra fazer a sua cara. Eu acho. Ah, meu rosto é vermelho agora, pô. Não, é o boné. Mas o boné é cinza. Eu falei que ia fazer vermelho. Pera, deixa eu aumentar a sua cara. Não tem como, gente. Coloca. Não, tá bom. Vai lá, vai lá. Nossa, tá tudo deformado. Não, tô parecendo quente, né, mano? Ai, cara, já era. Não tenho tempo pra caprichar, não, desculpa. É, parece que... Não, nasci no casal de primo. Olha isso, mano. Ô, pau. Olha a cintura, mano. Nada é mais... Nossa, que boné é esse, cara? Tá errado. Eu tô conseguindo me concentrar. Se tivesse como eu pensei aqui, você ia tomar um couro agora, seu filho da puta. Nossa, pronto, o boné tá pronto, cara. Quantos minutos eu tenho ainda? 25. Pera aí. O cara fez a sua boca. Ah, mano, olha essa. Preencha o outro lado, mano. Eu tô gordo só de um lado só. Bora. Pronto. Que merda é essa, velho? Otário mesmo. Apanhar um moleque desse. Eu vou morrer. Não. Ah, depois dessa vou até essa. Não, para com isso, Diego. Vou recortar essa live, hein? Pela puta. E aí, que nota você me dá, Diego? Eu dou zero. Não, velho, para de ser tonto, mano. Eu caprichei nisso aqui. Zero bem grande ainda, pessoal. Ah, eu tentei, cara. É o boné, sem camisa. Coloquei uma bustina em você. É, pura, nem é assim. Meu corpo você deixou reto, mano. Olha lá. Deixou faltando parte de um lado, mano. Mas foi, não sei o que aconteceu aqui. Deu um bug. Não, tomando tudo. Zero. Como que tira os animais? Ah, e tem que dar. Pera aí. Se eu não me engano. Vai, quem vai escolher o próximo? Pra tirar os animais é a dificuldade que você tem que diminuir. Se não me engano, pera aí. Mas dá pra fazer isso agora, não dá? Não, né? Ah, não, dá aqui, ó. Deixar muito difícil, né? Não, se deixar muito difícil é pra sobreviver essas coisas, né? Pronto, pacífica aí, ó. Pronto, agora quem escolhe o próximo? Você tirou os animais? Ah, saiu um pouco deles, mano. Tá, tem um pouco ainda aqui. Mas não tem problema. Aí, começou a sumir. Aí, tá sumindo. Quem vai escolher o próximo? O Nego Ney? Quem que é Nego Ney? Ah, quem ia fazer lá preto furido, filho da puta? Nego Ney. Pera aí, deixa eu mutar o Discord rapidão aqui, então vou ver um áudio aqui, pera aí. Beleza. Aí, esse é o Nego Ney. Nego Ney dança com o Neymar pro vídeo e agradece, meu sonho virou realidade. Ah, tá bom, mas eu quero 4 minutos, tá? Vou começar a fazer aqui, eu vou copiar. Não vou fazer isso aqui, é muito difícil, vou fazer isso aqui. Nossa, não vai ser muito fácil não, cara. Tá, ele tem cabelo amarelo. Beleza. Ele é moreno. Eu vou escolher os três próprios e vou começar. Será que dá pra fazer a pele dele com essa cor aqui? Não, é muito escuro. Ele é um pouco mais claro. Já é.
Acho que é essa aqui, ó. Eu fazer o negunê. Mas você vai fazer o negunê em mim, mano? Não, eu só tô testando pra ver se vai dar certo. Essa cor aqui é morena, né, ó? Isso aqui, ó. Não, mas o negunê é preto, mano. Carvão, né? É? Sem racismo, mas é mesmo. Ah, mas a outra é muito escura, cara. A outra não vai dar pra fazer. Buguei negunê pra você ver, mano. Não, vou fazer com essa, então. Não tem como fazer com essa, cara. É muito escura, assim. Olha lá, mano. Ah, vou fazer com essa aqui então. Eu vou. Pera aí. Eu vou deixar a lã vermelha também que eu quero usar. Eu quero um amarelo também pro cabelo dele. Não, mano, é que o moleque é escuro assim porque ele não toma banho. Os caras, tipo, você sabe. Pô, mano, falar em tomar banho, mano. Eu tenho um vídeo aqui, velho, que na moral, eu não sei como que aconteceu, mano. Mas é pesado o vídeo, hein, mano. Ah, sério. Eu só não mando o vídeo pra você porque, tipo, eu não. Não sei como eu vou fazer o cabelo dele. É isso daí mesmo. Aí, caralho, tá morrendo já, mano? Eu não entendi também. Nem sei o que que é isso. Caralho de menina. Pera aí. Como se eu abrir algum. Se você abrir um áudio, se estiver perto do seu fone, vai dar pra ouvir que sim. Não, fone, mano. Muta o fone no Discord. Ou escuta, né? Ninguém assiste minha live, cara. Só tá eu, você e a Natália aqui, não. Não tem mais ninguém. Ninguém assiste. Mas eu não sei o que. Pera aí. Deixa eu escolher um amarelo. Quer escolher qualquer amarelo, cara. Vai ser esse aqui, ó. Vou começar então. Deixa eu pegar uma campa do Mito na noticiando, né? Dá pra ouvir? Tá, eu posso escolher três brocos. Eu escolhi esse aqui, o amarelo. Eu vou escolher. Vou fazer ele de boca aberta. Então eu preciso de um quartzo branco. Quartzo. Pronto. Vamos dormir. Ok, negunê. Novo desafio, vamos ver. Vamos lá, fazer o negunê. Do lado você, hein, Diego? Tomar no cu essa menina, tô ficando puto já, mano. Vou fazer. Caralho, mano. Não, pera aí. Você começou a contar o tempo? Diego. Diego. Ah, ele mutou. Começa a contar o tempo aí. Calma aí, mano. Essa mudiça aqui tá enchendo o saco. Vai, vai. Pode começar? Pera aí. Começa. Valeu. Ó, começou. Nossa, cara, pegou uma obsidian pra fazer o negunê. Ah, não, é love. Pô, vai tomar no cu essa menina, eu vou bloquear ela. Esse filho da puta, mano. Capeta. Ah. Cala de boca no meu. Ah, ti! Por que, galera? Eu espirrei. Vou fazer ele sem camisa também. Tá parecendo o Papai Noel negro, né? É. Vou colocar aqui. Não, mas você já viu o que o nego Ney falou, Paulo? O quê? Que tu. Deus tira dele o diabo da engolva. Não conheço. É, ele já falou que Deus tira dele o diabo da engolva. Ah, é um meme, você não acompanha os memes na cabeça. Caramba, o braço do moleque é. Logo o braço de um gordão de 300 quilos. Não, é que eu vou aumentar aqui, ó, o rosto dele, ó. Eu já entendi, já. Fazer o rosto precisa um pouco mais grande. Pera aí. Caralho, vou ter que bloquear agora. Vai tomar, né? O olho dele, que cor que é o olho dele? Nossa, o olho dele é preto. Como que eu vou. Vai ser esse aqui, tá vendo? Pronto. Boca. Fazer uma vermelha também, no feio do Diego. Entendeu? Nada, doutor.
falando sozinho. Cabelo dele louro, né? Que nem do Goku. Loiro? O cabelo do moleque é acinzentado, cinza. É igual você que aquela vez. Nossa, mas ele nem tem cabelo. Bem pouquinho. Uma calopsita, lembra? Que nem o meu cabelo ficou louro mesmo. É, você queria fazer platinado, ficou amarelo. É época da Tatiana, sabia? Tipo, no dia que ela ia fazer, ela falou que tinha o shampoo, por isso que eu deixei. Eu falei, beleza, faz então. Só que quando ela foi passar, não tinha o shampoo dela, só fez com o negócio. Daí eu nunca passei o shampoo e ficou daquele jeito amarelaço. Aí já acabei já. Nossa, que ridículo, cara. Coisa feia. Que horrível, cara. Mano, eu vou fazer a Natália. Ei. Pronto, o Nego Ney tá aqui. Ela vai dar a nota 10 porque ficou em... Porque ficou incrível isso aqui. Agora eu vou fazer a Natália. Vamos ver. Esse Nego Ney, isso tá um Nego bosta, mano. Vamos ver. Vamos pensar na Natália. Eu preciso de louro, o cabelo dela. Não tem outro amarelo? Não. Vou fazer com esse. O broco de... Tchau, tchau, tchau. Beleza. Ó, uma música aí, pô, pra nós. Pera aí, já põe. Só deixa eu fazer uma. Cadê o amarelo que eu tava usando? Não, vou pôr Rebeldes aqui pra nós. Pode pôr, mas põe um baixinho, bem baixinho. Não, vou pôr baixinho, porque o celular tá perto aqui. Baixar. Cadê aqui o amarelo? Aqui, ó. Cheio o amarelo. Pode ser esse aqui também, é bonito. Quartzo. Ou... Que puto. Cor de pele. Ô, Paulo. Oi. Tá bom. Pera aí. Nossa, cara, eu fiz um Nego Ney e o Diego, não tô acreditando. Não, ô, cara, vê se tá bom a altura do som. Nem tá vindo? Peraí. Vamos fazer ela com uma bota marrom. E agora? Não. Não? Não. Agora sai um pouquinho, mas só um pouquinho. Só. Peraí, deixa eu pôr pelo celular então. Cara, eu preciso de uma bota. Deixa eu ver botas femininas aqui. Botas femininas. Fazer uma bota bem bonita. Na verdade, mano, deixa eu pôr o fone. Mas é fone de ponto PPA. Vamos ver. Ô, Paulo, você nem viu se o bar tá aberto aí, né, mano? Só. Ah, eu não vi, mas deve tá fechado, tá tudo fechado. Pô, isso aqui vai. Nossa, muito escuro, tá de máscara. Bots que vai abrir dia 22, vai parar a quarentena, pai. Tomara. Ah, mano, eu fui aí hoje, na Coab 4, mas eu esqueci de passar no bar. Eu saí lá por fora, da Coab. Mano, eu tô tentando fazer uma bota, tá sendo horrível. Não, eu não. Mano, tem gente que tem dom, velho. Mas eu não tenho esse dom. Ah, mano, meu negócio é PVP, filho, não é construir não. Nossa. Não sei construir porra, não. Eu não sei também. Só quero fazer uma bota. Tá aparecendo o sonho, mano? Não. Não? Não. Nossa, muito feio. Que caralho, mano. Pera aí, vou pôr aqui, né? E agora? Ah, agora sim. Você colocou Rebelde. Mas tá muito alto, baixo? Tá médio. Mas tá bom assim, mano? Tá. Pera aí, deixa eu ver na sua live. Nossa, louco. Parece que elas botam com salto alto. Aí, tá na altura boa. Deixa eu botar. Bora ver a construção. Ô, tô caprichado, né? Tá ficando bonito. Thank you.
bota as botinhas. Tá. Agora a roupa que eu vou pôr. É fazer do cabelo de feno. Tá, a bota já tá pronta. Eu não posso fazer melhor que isso, cara. Senão vai ficar horrível. Então, é isso aqui a bota. Se eu pôr um marrom assim, ó. Não, um marronzinho assim, ó. Não, vai ficar... Ih, Paulo, tô lembrando um negócio, mano. Vai ficar... O quê? Esse ano se faz 18, né? Faça. Ah, pode... Espera já. Ah. Eu lembrei, rapaz. Tava pensando aqui. Pensando em quantos anos eu fazer. Vai se fuder com quando? Tá cortando, seu mim. Tá cortando. Sério? Tá cortando seu áudio hoje. Ah. Cara, vou fazer uma calça jeans aqui. Ah, você não tá cortando. Ah, na verdade é só que tá cortando também. Aí agora tá normal, tá saindo. Pode falar. Então, eu tava pensando aqui, Cupi, que você vai se fuder quando fizer 18 anos, eu lembrei do exército. Não vou não. Ah, mas é safe, mano. Tem... Não sei se ele está aqui em Conchas. Tá achando? Se ele está aqui. Achou? Calça jeans, qual que eu uso pra fazer calça jeans, Gio? Qual que eu uso pra fazer calça jeans? Calça jeans? É, eu acho que é a música, cara, daí tá cortando, porque tipo, daí ele quer captar a música, entendeu? Daí no caso não consegue. Ah, é que esse computador é ruim, mano, fica travando essa bosta. Aí vai ser essa aqui, é bonita essa aqui. É um coxinho. Amanhã eu vou lá ver se meu PC tá pronto já, não tomara. Tá mais um mês que tá lá o bagulho. O cara não arruma logo aquela porra, mano. Tô ficando puto já, mano. Quero jogar um LOLzinho, humilhar todo mundo de Vayne. Posso? Sabe quem que é? Eu fui jogar um LOL esses dias aqui, mano. Você é louco, eu perdi acho que 20 PDL. O computador travou tanto que quase pegou fogo, mano. Não deu nem pra terminar a partida, mano. Os caras teve que dar FF, porque o PC tava travando pra cá, né? Ô Paulo, já deu uns 10 minutos já, mano. Não, mano, não tô contando tempo nessa. Ô, ficou muito feio. Não, olha esse nego, né? Ficou horrível, cara. Não tem como. Eu quero fazer uma coisa bonita, mano. Porque olha isso aqui. Olha que horrível, cara. Olha que coisa feia, mano. Não tem como, mano. Certo, eu pegar os negócios e caprichar, pô. Deixar bonito, né? Não, mas se tiver uma calça jeans roxa, mano, como assim, velho? Ah, é que não tem azul. Não tem um azulzinho bonito aqui. Mas vai preto, então, mano. Calça jeans, cara. Ah, esse aqui já era. Já fiz, já. Preta não, cinza, mano. Tem calça que é meio acinzentada. Nice. Eu vou fazer uma, negro, vou fazer uma outra sua também, Diego. Vou fazer uma outra sua, porque aquela ficou muito feia. Mano, olha isso aqui. Vai não, a minha você não vai fazer nada, mano. Velho, parece uma bailarina isso aqui. Não, né? Se você fazer a minha imagem aí, eu te denuncio. Ah, eu só vai poder provar que é você? Não, tá gravado na live aqui que você tá falando que vai fazer eu ainda. Direito autorais, filho. Achando que... Engraçado que eu tô fazendo a Natália muito grande, cara. A Natália é melhor que, é menor que qualquer coisa que você pode pensar. Caso tenha alguém assistindo. Não. Vou pegar minha câmera aqui. Deixa eu ver os comentários dessa live incrível. Ninguém comentou nada. É. Eu não vou comentar porque eu tô no Discord, mano. É foda. Que dia da semana hoje? Eu tô perdido no tempo, cara. Como que é? Ah, Natália, eu vou fazer isso com um sobretudo, cara. Senão eu vou ter que caprichar muito. Vai ser um sobretudo. Como se você estivesse pra academia, tá? Que é um sobretudo. O que você falou? Que dia? O que, pô? Que dia é hoje da semana? Ah, hoje é... Nesse momento já é quinta-feira já. Nossa, eu tô muito perdido no tempo. Muito perdido. Ah, pai, amanhã sai o dinheiro do Bonoro. Pai, já tá como?
Já vou pegar o Santana do meu pai, já vou dar um chega lá na zona já. Deixar os 600 conto lá já. Aí vai bagaçar geral, mano. Pegar um coronavírus. Pegar um Covid-21, mano. Avançado já. Da geração do século 24 já. Fazer uma mão pra ela. Como faz mão aqui no jogo, será? É tudo quadrado, né? Ah, tem um modo que você baixa e deixa as coisas redondas, mas é meio estranho. O Minecraft é estranho, cara. Ele é tudo... Vai ser a mão dela isso aqui. Não, tá muito feio, cara. Eu vou tirar isso. Você precisa ver um vídeo no YouTube de construção. Não, que mano é vídeo de construção? Eu já sou um arquiteto já de nascença. Mano, que mão que é essa, velho? E por que com a cabeça tá um lado mais. Eu não sei, agora, eu tô consertando agora, cara. Tava tudo zoado, vocês não estão entendendo. Ah, aquela live tá com delay, verdade. É. Eu deixava ao vivo antes, tipo, ao vivo, mas eu jogava, daí o pessoal via. Daí quando tava jogando CS, o pessoal sabia o que ia fazer. Ah, pô, cheio do sul agora, louco. Não, pessoal, eu tava jogando, o pessoal tava no meu perfil pra ver quem que eu era. Daí eu achava a live e começava, tipo, trollar, tipo, daí eu escutava as calas. Da Ghost, ah, tô ligado. Escutava as calas. Os caras da Ghost, mano, tô ligado. Maluco, streamer de PUBG. Pessoalmente de PUBG, né? Mas a cabeça um pouco mais grande. O Johnson lá, o Tech, né? Tem e o Burgão, esse cara leva. O que mais leva gosto é o Burgão. Nossa, o cara fica louco da vida. O cara xinga todo mundo na live. Gosto de filha da puta, mano. Vai buscar sua mãe na zona, que já tá na hora. Nossa, o cara fica muito puta. A cabeça tá um pouco desproporcional ao corpo, mas. Fazer o quê? Ah, tá bom, mano. Fazer um pouco maior pra poder fazer os efeitos da cara, do rostinho, sabe? Se bem que é só o olho e a boca, dá pra fazer aqui, não, dá pra fazer mais nada. Nossa, totalmente a cabeça. Parece o sol do Minecraft quando nasce. É um sol, mano, aí tá parecendo uns 5 sol, mano. Eu tô tentando deixar redondo, mas não tem como, cara. Ah, tem sim, é só fazer assim, ó, eu acho. Parece uma cabeça de ET, mano. Aqui é a orelha. Nossa, vai ficar muito feio isso aqui. Alô? Alô? Olha quem apareceu. Você tá achando a minha obra de arte, Natália? Peraí. Não, porque que sai? Vai entrar no Discord. Nossa, Natália, se você não vai ver, não vai ver como que tá isso aqui, tá muito horrível. Cara, olha isso, que horrível. Tipo assim, a minha calça junto com a camisa. É que senão eu ia ter que fazer mais, muita coisa, eu tava com preguiça. Mano, olha isso, tá tudo torto. Tá bonito, não tá, Di? Fala a verdade. Não, é horrível. Cara, deixa eu arrumar isso aqui, tá feio. Deixa eu arrumar. Por que que eu tô com os braços retos assim? Eu não sei, eu acho que eu errei alguma coisa, cara. Eu acho que não, eu errei. Você acha? Eu errei alguma coisa. Tá parecendo Shrek. Caramba. Pronto, tá certo aqui agora. Agora tá certo. Com certeza. Calma, tá atrasada lá, você não tá vendo. Eu tô arrumando. Calma. Ah, tá. Começar a acrescentar aqui. Cabeça fina. Calma, eu tô arrumando. Vocês só sabem criticar, cara. Eu tô fazendo maior arte aqui, tentando fazer negócio bonito pra vocês. Nossa, o tamanho dessa cabeça. Parece o sol no Minecraft.
Nossa, tá muito alto. Não, acho que eu exagerei. Já vai ter o cabelo já, né? Então. Não, é menor ainda. É muito menor. Vamos tentar o cabelo aqui, ó. Nossa, tava mó gigante minha cabeça. Deixa eu baixar isso aqui. Todo dia. Chora. Ah, mas não dá, se eu fizer pequeno não tem como fazer o olho, não, tá? Tem que ser grande a sua cabeça, tem que estar parecendo um... uma capivara, né? Não tem como, você não dá certo. Tá bom, faz do seu jeito. Pronto. Pronto, ó, tá bom esse também. Tá ótimo. Agora eu quero colocar o cabelo aqui. O feno, né? Só do cara, ia ficar muito bom com o feno, velho. Posso fazer com o feno, Natália? Pode. Nossa, vai ficar horrível. Não vou fazer com o feno. Como que eu tiro o áudio da live? É, clica no áudio, ozinho, que nem no YouTube. Vai ter um áudio embaixo, assim. Que cor que é seu olho? É castanho, né? Uhum. Vai dar, você não vai ter nariz nem boca. Nossa senhora. Sua orelha aqui. Ah, tá ficando legal. É Minecraft, Natália. Tem como deixar o negócio bonito também, mano. É isso? Mano, isso tá pensando no personagem, mas eu não sei qual personagem que é. Um personagem de... Eu já sei quem que eu tô parecendo. Quem que é? É um personagem. Sabe aquele desenho que tem um loirinho que tem uma cabeça chapada pra caralho? Não, não sei, mas não fez depois. Ele pesquisa aí. Desenho cabeça de bigorna. Eu tô parecendo esse bicho. Nossa. Tá igualzinho, cara. Nossa, olha isso aqui, tá igual, tá idêntico. Eu quero dizer que eu não tava tentando fazer você, Natália. Eu tava tentando fazer ele desde o começo. Pra deixar bem claro. Aqueles artistas de Minecraft que faz umas obras, sabe? Incrível, magnífica. Eu, uhum. Eu venho e faço isso, né? Eu sou careca, tá? Tá bem atrasada lá, né? Uhum. Faz meu cabelo cair nos meus braços. Faz meu
pra trás. Nossa, Natália, se tu fizer isso aqui no seu cabelo vai ficar incrível, sabe? Parece umas tranças, sabe? Vou fazer. Parece um meu. Deixa eu dormir já. Vamos ver se tem comentário lá. Eu parei contando dele. Agora eu vou fazer o do Diego, vou terminar o seu, vou fazer o do Diego. Tem mais alguma coisa, Natália, que é crescente na sua obra? Não. Bonito. Cara, eu achei incrível. Ah, estraguei. Pronto, agora é o do Diego. Vamos lá. Eu vou caprichar no Diego, porque o do Diego eu fiz muito mais. Eu fiz em 3 minutos, cara. Entendeu? Sim. Vamos lá. Quartzo, cor de pele. Cor de pele, tá? Eu vou fazer o Diego tocando violão. Nossa senhora. É, pra você ver o nível das minhas habilidades. Preto, preto. O sapato dele. Cadê ele? Está... O Diego? Ele saiu do Discord? Ele saiu do Discord. Ele tá vindo a live. Entra aqui, o Diego. Precisa dar suas dicas pra fazer o seu... É o seu, né, cara? Então... Obrigado. Se você fazer, eu vou te denunciar. Faz você, Paulo. Verdade, né, cara? Eu fiz vocês dois. Vou fazer. Tá certo. Vai você. Mas não tem a minha cor. A minha cor é morena. Não tem? Tem sim. Não tem, não? Areia. Vou fazer de areia, eu se toca. Vamos ver, eu tenho que achar meu cor de pele não é branco, velho. Não é branquinho que nem vocês. Cor de Bahia. Eu não sou tão. Eu não sou negro, mas eu não sou branco também. Eu sou café com leite. Não tem café com leite. Só que eu sou um café com leite bem branco, né? Só aqueles café com leite moreno, moreno. Puxei bastante minha mãe. Não tem minha cor, não, tá? Ah, faz. Não. Tem que ter. Acho que tem sim, peraí. Aqui ó, vou fazer com essa mais clarinha que tem aqui, ó. Pronto, vai ser essa aqui. Vamos ver sapato. Que sapato eu coloco em mim? O que, que eu uso? Tô usando geral. Eu tô usando chinelo, né? Tô usando chinelo. É. Meu chinelo ele é azul. Tem que ser um azul então. Tá, vamos começar então. Engraçado, né? Tem você, tem o Diego, tem o Nemo Ney. O Nemo Ney tinha nada a ver com a gente. Que, se alguém perguntar, a gente fala que eu era Araújo ali. Pode ser. Ou o Charles. Ah, o Charles não é magro, né? Tem que ser um pouquinho mais gordinho. Né? Uhum. Tá, deixa eu fazer. Chinelo, como que eu vou fazer um chinelo? Pera aí, ó. Eu sei. Chinelo é assim, ó. Tem um aqui no meio, daí ele... Ele arredonda... Nos meus dedos, assim. Sai, pouco. Sai.
fazer meu pé, eu faço o chinelo. Não, tem que ser o chinelo, tá vendo? Milhares de fãs gritando e perguntando: nossa, finalmente conhecerei a face do meu fã, do meu herói, que sou eu, tá vendo? Todo mundo. É face quadrada. Nossa, cara, chinelo feio, cara. Tem que ser um pouco maior. Mas se eu fizer um chinelo muito grande, cara, eu vou ter que fazer meu corpo muito grande também. Aqui, ó. Pronto. Não, não é essa a minha cor de perna. Você tem pelo no pé, Natá? O quê? O quê? Ainda bem que você não ouviu. Perguntei se você tem pelo no pé. Ah, eu tenho, só que é loiro. Mas de vez em quando eu raspo. Eu raspo também. Eu raspava, agora nem digo. No dedão, assim. Eu tenho uns 5 dedos. Eu tenho menos dedo. Por que, né? Por que que Deus colocou pelo no nosso pé? Sabe um fato curioso que eu aprendi? A gente, humana, a gente usa 10% da nossa capacidade mental. O golfinho usa 20%, por exemplo. Ou seja, se os golfinhos... Né, era pros golfinhos dominar a gente, sabe? Mas os golfinhos, acho que eles é impossibilitado por causa da água. Quem sabe eles não constroem um aquário da dor. Por que as pessoas acham que a gente vai ser dominado por golfinho, sabia? Sério? Tem gente que fala. A gente vai ser dominado pelo golfinho. Nossa, se eu fosse dominado pelo golfinho, eu ia ficar muito bolado. Você viu isso no Você Sabia? Não, eu não lembro. O que você tá fazendo? A live era, tá atrasada, era pra ser um chinelo isso aqui, cara. Era pra ser um chinelo e meu pé, entendeu? Mas não dá certo, não sabe disso que eu quero. Ah, faz o chinelo, tipo, uns bloquinhos e em cima seu pé, ó. Pesquisar aqui. Chinelo Minecraft. Não apareceu nada, ninguém é deficiente sem fazer um chinelo no Minecraft, só eu. já sei. Nossa, mas que tá horrível, cara. Isso aqui não é um chinelo. Tá parecendo um barco. Vou fazer algo bem simples, né? Tipo um negócio, um chinelo e minha pele em cima, né? É. Tem que ser um pouco menor também, tá muito grande isso aí. Chinelo de salto? Fazer desse tamanho aqui tá ótimo. Eu acho que a melhor estátua é do Nego Ney. Ah, eu acho que é a do Giro. Ficou muito incrível. É verdade, né? Olha o meu pé. Ah, não sai do jeito que eu quero. Já sei, eu vou fazer assim. Ah, tá. Nossa, deve ficar muito feio meu pé, cara. Ah, quer saber? Quer saber? Não sei. Já que é Minecraft isso aqui, vai ser assim, é um chinelo, ó. Tá vendo? Tá ótimo já. Diminui um pouco, senão vou ter que fazer muito grande. Pronto. Eu sou muito alto, vou ter que fazer até... Nossa. Verdade. Pra quem não sabe, gente, eu tenho quase, eu acho que quase 1,90 de altura. Ou eu tenho 1,90 de altura, né? Não, 1,90 eu não tenho, né? Fala, Natália, você que andava comigo? Não, aí eu só sei que eu tenho 1,55. E você fica pequeno do meu lado, né? Muito. Olha, eu sei. Eu sei tá que. Tá legal eu... esse chinelo. Mais que 1,80 eu tenho. Isso eu sei. Nunca medi, na verdade. Onde que mede? Tem um na farmácia? Não, né?
Mas se você tiver uma trena em casa, você pode medir. Ah, vou fazer. Ô, oh, gente, eu não vou fazer o meu tamanho isso aqui, senão eu vou ter que fazer muito grande. Ah, vou fazer assim, vai. Para de ser preguiçoso. Nossa. Além de eu ficar enchendo, eu fazia só as bordas, sabe? Tudo inteligente. Eu vou comprar um teclado. Nossa. Eu não fiz isso. O que você fez? Você vai ver? Você vai ver na live. Nossa. Não, não tô acreditando. Não, tá certo, tá certo, tá certo. Nossa, eu ia ficar triste. Nossa, eu ia ficar muito triste, cara. Nossa, mas eu sou uma. Por que eu tô fazendo com a cor da minha pele o negócio também? Era pra estar fazendo uma calça, né? Ah, cara. E agora? Esse chinelo aí. Não, pera aí, mas agora deu errado, porque. Você tá pelado? Não, era pra fazer um. Eu vou fazer o de terno, cara. Mas eu vou ter que arrancar tudo isso aqui, porque é coisa da minha. Nossa, eu vou fazer pra lá, velho. Fiquei com raiva. Ah, eu não posso ficar de chinelo então, se eu vou estar de terno, tem que ser preto. Caralho, acho que tô ficando cego. O sapato social não é muito grande, né? Ele é bem retinho. Fazer algo bem reto também. Nossa, eu não sei fazer nada. Cara, eu tô ficando triste, eu fico decepcionado. Eu achava que era o maior arquiteto, sabe? Mas eu não consigo fazer nada, cara. É, mas é difícil fazer mesmo. Ah, isso aqui vai ser o negócio dele também. É o terno esse? É, essa aqui no caso seria. Isso aqui é o sapato. Nossa, que horrível. Vou fazer o magro. Senão eu vou ter que aumentar muito a altura. Nossa, meu Deus, vai ser muito magro. Não é nada. Somos Minecraft, jogamos Minecraft. Porque Minecraft é incrível. Sua perna tá mó fina. É, mas eu tô com preguiça de fazer ela muito grossa. Ficou legal esse sapato, hein? Que bom que você gostou. Nossa. Pronto. Minha perna é maior que seu personagem. Trata bem na realidade isso. Tá bem parecido.
Você não para de aumentar a perna. Que é isso, cara? Cintura de vaca que eu tô fazendo? Parece uma vaca, mano. Que é isso? Cintura. Cara. Nossa, eu vou ter que fazer bem fina, cara. Senão vai ficar horrível. Nossa. Eu fiz ele muito magro. O Paulo 2 pontos ficou muito mal. Ah, vai ser assim, eu também. Tô Nossa, babei aqui. Cara, essa cintura tá muito feia. Ela tá muito horrível, cara. Eu tenho que consertar isso aqui. Engrossa o meio da perna, tipo. Ah, eu vou ter que mudar o sapato, cara. Ah, não vou mudar o sapato não, tô louco disso. Tá parecendo um Ender, mano. Tá bom, eu vou estar. Ah, vai ficar assim, cara. Eu não vou arrumar essa cintura. Vai ficar assim. Pronto, agora eu tenho que fazer. Tenho que fazer um pouco maior, né? Pronto, só mais uma. Agora eu vou fazer uma gravata. Uma gravata em padrão, né? Aqui, ó. Padrão? Eu tô morrendo, cara. Por que cai sozinho? Como que é? Por que esse bloco branco cai sozinho? Eu não sei também. É betão branco em pó. Eu não sei, o Minecraft tá cheio de coisas revolucionárias, cara. Que eu não faço ideia. É, consertou. Não, não pode tirar a cintura. Não, tá legal agora a mãozinha aí, ó. Um braço melhor que o outro. Padrão. Pronto. Vou fazer meu rosto agora, né? Meu rosto muito sexy. Arrasa. Eu faço de cabelo grande ou cabelo pequeno? Cabelo grande.
E qual que é meu cabelo? Não, é castanho, né? Uhum. Tem roca. Ah, pode ser, esse é bom. Bonito. Eu tô ficando maior bonito. Você tá achando isso bonito? Sério? Pera aí, eu vou um pouco longe pra você olhar melhor, cara. Pra você mudar a sua resposta. Tá mó legal sua roupinha. Bagunçar um pouco meu cabelo, né? Padrão. Ele não tá grande desse jeito ainda. Não tá mesmo, cara. Deixa eu ver quanto dedo ele tá aqui. Ele tá 4 dedos, não tá? E você quer deixar grande assim? Olha, eu quero deixar assim, ó. Tem uma foto aqui, ó. Ela tira assim, ó. Bem dos lados, bem algo bem simples também, não enorme, entendeu? Uhum. Nessa medida. Aqui já tá roqueiro já, eu não quero. Nossa, tá. Nossa, tá muito grande, cara. Ah, agora vai ficar assim também. Também. O olho. Meus olhos. Castanhos claros. Não tem castanho claro. Vou pôr castanho então. Tirar a câmera aqui pra eu poder apreciar a minha arte. Cara, isso aqui tá horrível. Nossa senhora, tá parecendo um pinguinzão. Nossa, que eu fiz, cara? Não, mas tá legal. Pera, eu vou no banheiro. Natália. Oi. Chega por hoje? Chega. Você foi. Gostou das construções? Hum? Gostou das construções? Gostei.
A minha preferida é a sua. Ah, obrigado. Gente, eu sou. Boa noite, então. Boa noite, seu cara.